A paz do Senhor, amados e amadas do Rei Jesus, sou o seu irmão em Cristo, pastor Isaías dos Santos, aqui da Academia Águias de Oração. Eu quero te convidar para você se inscrever neste canal, ativar também o sino da notificação, para você não perder sequer um dos nossos vídeos de oração. Faça as campanhas de orações e eu te garanto que Deus, nosso Pai, vai te abençoar fazendo milagres. Deus te abençoe e fique conosco. Quem mais? Deixa eu ver aqui a minha irmã. Meu Deus do céu, qual o nome da senhora? Rita. Ô, irmã Rita, por que está sorrindo de alegria? O que aconteceu? Chega aqui, meu jovem, também. O que aconteceu com você? Deixa eu ouvir. Ela está emocionada, não está conseguindo falar. Mas vamos ouvir aqui. Chega perto de mim. Qual o seu nome? Luiz Augusto. Luiz Augusto, o que estava acontecendo com ela? Já tinha 4 semanas que ela estava muito mal e constantemente, tanto no trabalho quanto em casa, o diabo ficava relutando com ela, se incorporava, falava coisas, minha mãe orava. As outras irmãs oravam, pediram para eu trazer ela aqui para ser libertada. 4 semanas desse jeito. Isso era uma obra de bruxaria na vida dela. Justamente, uma obra de bruxaria que foi feita. E na hora da oração eu vi que ela começou a colocar para fora uma substância branca, como se algo tivesse sido derretido e estava saindo. Você confirma isso? Isso mesmo. A irmã deixou bem claro que a partir do momento que ela jogasse aquilo para fora, ela seria liberta. E agora, como que ela está sentindo? Graças a Deus, está tudo bem. Fala pra mim, é Rita, né? Conta pra mim. Eu tô bem. Está bem? Então. Quem que você chegou aqui? O que que estava sentindo? Eu estava mal. Muito mal? No estômago, o que que estava acontecendo no estômago? Estava queimando o estômago, o meu peito e pensamentos malignos. Queimação no estômago, no peito também, pensamentos malignos na mente dela por causa da obra da bruxaria. Mas agora eu estou vendo que tem um sorriso no seu rosto, irmã Rita. Alegre. Está livre. Jesus libertou. Maravilha, glória a Deus. A senhora, qual o nome da senhora? Tem acompanhado o caso? É, porque ela está lá na empresa que nós trabalhamos junto, e ela tinha medo de mim, e eu sou evangélica, aí ela sempre tinha medo de mim, não chegava perto de mim. Aí chegou o momento de ela chegar perto de mim, foi aí que nós viemos para cá, ele me chamou para me vir aqui ajudar ele. A irmã virou um canal de bênção na vida dela. Glória a Deus. Hoje ela foi liberta. Em nome de Jesus. Agora, do jeito que a senhora vê ela agora, tem comparação como ela veio aqui, do jeito que ela estava quando ela chegou? Claro que não, agora ela está super bem incorporada. Como? Ela veio incorporada. Incorporada já, possuída. Possuída, tá? Mas até aqui. Mas agora está livre. Em nome de Jesus. Quem foi que libertou? Jesus. Jesus Cristo. Bate palmas e dá glória a Deus. É Deus que faz estas coisas. É Deus que opera milagres. Deus abençoe, parabéns pela vossa fé. Deus abençoe, parabéns pela vossa fé. Está abençoado em nome de Jesus. Ele também está chorando, porque ele sabe como é que ela veio aqui hoje. Ele viu a situação que ela estava. A irmã ali também viu, né, minha irmã? Muita gente viu do jeito que ela chegou aqui hoje. Mas agora, Jesus que chamou ela, trouxe ela e curou e libertou e salvou. Bate palmas e dá glória a Deus. Deus abençoe vossa fé. Deus abençoe vocês, amém? Vão em paz, abençoados. Vão em paz e abençoados por Jesus Cristo. Eu quero ouvir também ali o André. Chega mais perto aqui, André. Qual o nome da senhora? Luzia. O que que estava acontecendo? Ele está falando coisa com coisa. A senhora trouxe ele aqui hoje porque ele estava falando coisa com coisa. Era assim, com quanto tempo? 2 meses. 2 meses dessa forma? Isso. A senhora procurou ajuda em algum lugar, algum médico? Sim. O que que o médico falou? Fala que é coisa de cabeça. Coisa da cabeça. Sim. Mas e agora, depois da oração, como é que ele está? Está mais melhor. Está melhor? Sim. Eu sei que Jesus curou. Amém. A senhora crê? Creio. Qual o seu nome, André? É. Abençoado, fala, estou abençoado. Abençoado. Estou livre. Senhor livre. Amém. Jesus te libertou também.
já. Deus abençoe. Qual o nome do senhor? Edson. Conte a Deus, irmão Edson. Eu tava com caroço no pescoço, tava deputando para falar ou para comer. Agora tomei água e foi curado, em nome de Jesus. Glória a Deus. O senhor tinha um caroço na garganta. E não dava, você sentia quando comia, quando bebia, quando falava, sentia o caroço. Mas agora, depois da oração, o senhor foi ali beber água e cadê o caroço? Eu fui curado, em nome de Jesus. Engoliu o caroço? Caiu. Sumiu? Em nome de Jesus. Quem foi que arrancou o caroço? Jesus. Foi Jesus Cristo. Deus abençoe tua fé. Em nome de Jesus. Bate palmas e dá glória a Deus. Seja bem-vindo na paz do Senhor Jesus. Eu sou o seu irmão em Cristo, pastor Isaías dos Santos. Se você chegou aqui, é porque Deus te guiou até aqui. O Espírito Santo, ele quer fazer uma obra na sua vida. Neste momento, eu quero te convidar para você ler comigo uma passagem bíblica que está escrito em Atos do Apóstolo, no capítulo 4, versículo 12, e que diz desta forma: E em nenhum outro há salvação, porque também debaixo do céu nenhum outro nome há, dado entre os homens, pelo qual devamos ser salvos. A Bíblia mostra para nós que não existe outro nome na terra em que o homem possa ser salvo. Não adianta querermos procurar, que não vamos encontrar nenhum outro nome em que eu, em que você, possa ser salvo, a não ser pelo nome de Jesus Cristo. Já tentaram por outros nomes, mas não encontraram a salvação. O único nome em que Deus nosso Pai deu poder, autoridade, nos céus e acima dos céus, na terra e abaixo da terra também, é o nome de Jesus Cristo de Nazaré. Se você chegou até aqui agora e quer aceitar a Jesus como o teu Salvador, o Salvador da sua vida, da sua alma, para ser o Senhor da sua vida, então faça esta oração comigo. Curve a tua cabeça, levante a sua mão e repete esta oração comigo. Pai Celestial, eu venho até a Ti em nome do Seu Filho Jesus Cristo. Tu disseste na Sua palavra que aquele que chama pelo Teu nome, este será salvo. Pai, estou Te clamando agora e creio que Ele morreu na cruz pelos nossos pecados e que Ele ressuscitou no terceiro dia dos mortos e que Ele está vivo agora. Senhor Jesus, eu estou Te pedindo agora, entre em meu coração, viva a Sua vida em mim e viva através de mim. Eu me arrependo dos meus pecados e me entrego totalmente e completamente a Ti. Pai Celestial, pela fé eu confesso Jesus Cristo como o Senhor da minha vida. E de hoje em diante eu prometo e dedico a minha vida ao Senhor e prometo servir para todos os dias da minha vida. Amém. Tem uma festa no céu acontecendo agora por essa decisão que você tomou de servir a Jesus Cristo e que Ele seja o Senhor da sua vida. Eu quero enviar para você um presente. E aqui na descrição deste vídeo tem o link em que você vai comunicar comigo. Você vai colocar o seu e-mail, o seu endereço, e eu vou te mandar um presente. Esse presente você vai descobrir como é ser nascido de novo, cheio do Espírito Santo, e agora que você aceitou Jesus, o que eu devo fazer?
vou enviar para você, tá bom? Deus te abençoe, continue conosco, orando, jejuando, estudando a palavra de Deus, e a sua vida será uma vida abençoada aqui na terra e uma vida eterna com Jesus Cristo lá na glória.